Oi, irmãzinhos e irmãzinhas. Hoje eu vou falar com vocês sobre ansiedade. Eu sou uma pessoa muito ansiosa e só a palavra de Deus me conforta e tem me equilibrado muito. Diante das provações da vida, diante das circunstâncias da vida, diante do que eu não posso mudar, do que eu não posso resolver. Aqui em Mateus 6, 25. Do 25 ao 32, aqui é o livro diz que nós não temos que estar ansiosos quanto ao que vestimos, quanto ao que comemos, quanto ao dia de amanhã, porque a gente não pode acrescentar nem um minuto na nossa vida, nem um dia na nossa vida. Em um côvado na nossa vida, conforme diz a palavra aqui. Então, se Deus veste os lírios do campo, que nem Salomão, com a sua grandiosa sabedoria, pôde vestir, imagine a gente, nós, que somos seres humanos, que Deus nos criou, assim como criou também as aves, assim como as alimenta. Porque elas não ceifam, não colhem, mas Deus as protege, as cuida. Aqui em Mateus 6:30, Deus aqui fala: olha, então, se Deus veste assim a vegetação do campo, que hoje existe e amanhã é lançada no forno, não vestirá ele ainda mais vocês, homens de pouca fé? Portanto, nunca ficais ansiosos, dizendo o que vamos comer, ou o que vamos beber, ou o que vamos vestir, pois todas essas coisas pelas quais as nações se empenham, porque por todas essas coisas por quais as nações se empenham ansiosamente. O seu Pai Celestial, quer dizer, Jeová, nosso Deus dos exércitos, nosso Criador, nosso Pai Celestial, sabe das coisas as quais nós necessitamos. E a palavra segue dizendo: persista em buscar primeiro o reino e sua justiça, e todas as outras coisas vos serão acrescentadas. Sabe por que isso? Porque Deus já sabe o que a gente necessita antes mesmo que a gente possa pedir. E às vezes a gente pede coisas que naquele momento para a gente é tudo, mas que amanhã para a gente é porcaria, não serve para nada. Deus já sabe de tudo as coisas, de todas as coisas que nós necessitamos, das coisas que nós necessitamos mesmo, que vamos aproveitar, que vamos necessitar e usufruir. Somente Ele sabe o que é melhor para a gente. Tá bom, irmãozinhos? Bom, irmãozinhos, é essa mensagem que eu queria deixar para vocês. A paz de nosso Senhor Jesus Cristo em nossas vidas.